terrorists win. Chegou aí meu pedido, metra. Nossa, que susto, mano. Mas como é que faz aqui pra aparecer que não tá indo? Chegou meu pedido aí, metralha. Chegou. Eu vou adicionar você aqui. Agora chegou aqui. Eu te vi o pedido aí, não é, Fênix? Te vi o pedido aí. Vou enviar também pro... Acertei. Véi, vocês são os caras mais gente boa que eu encontrei, véi. Agora foi. E agora? Ô Vitor, adicionei esse lá, mano. Aceitei esse lá. Aceitei também. Agora só pode pegar a Z e o outro parceiro aí. Manda aqui agora. Metragem é meu amigo. Já acionei. Fênix também. Pra também já acionou, então tá perfeito. Fênix ainda não chegou, mano. Ô Vitor, você é do azulzinho? I'm throwing a grenade! Throwing fire! Evita. Cheguei. Ô, oh, a do solicitação dos dois ali não chegou não, mano. É porque eles não te mandaram. Eu fui o único que mandou. Demorou. Eu mandei pra pro outro e pro pra. Os mapas que eu não gosto é o... Como é que vai fazer agora?
I'm throwing a flashbang. Deixa os caras vir. Vai morrer esse guerra. Deixa vir. Pegar esse cara pelas costas. Boa! Vai tocar na faquinha, vai ter humilhação. É isso aí, é isso aí mesmo. É isso aí mesmo. Aquilo. De distância também.
esse povo do CT fala, cara do céu. Cadê que vem pra cá? Canta lixo, lixo. Para, mano, quer mudar de mapa no meio do mapa, cara? Pelo amor de Deus, hein? Mano, tem gente na casa, velho.
Reaper! Oh man! So we're back in the mine, got a pickaxe swinging from side to side.
side to side. This test can really work. Hope to find some diamonds too. Nine, hands up. You hear a sound looking at a home. Eita, Jubis é um cagão. Nossa, parou bem na hora. Ele dá um tiro na cabeça. Cara, acho que é cagão dar um que é outro. Sou prata 2, cara, me respeito. Calma. Tá bem, Rita. Quero ver se a cai. Se o prata 2 ficar na frente do AK. Tá, cara, como que sabia do meu canal? Metralha, eu tô lançando, tô dando tiro, mano. Tinha quatro caras atirando em mim.